Olha, fiquei muito surpreso com o resultado, sabe? Que fizemos poucos ensaios, foram 4 ensaios, mas ontem no ensaio geral já foi maravilhoso. Os músicos interagem muito, eles têm a vontade de tocar, a garra do povo brasileiro. Eu gostei muito desse pessoal que está tocando aqui, são excelentes profissionais. Maravilhoso. Saber que esse pessoal aqui dá aula para quase 11 mil alunos, se não me engano. Então é importante estar com eles e eles passarem essa experiência que tiveram conosco, né? Porque eu também vivi um projeto. Eu fui patrulheiro mirim aos 10 anos, então eu comecei aí. Então eu quero que esses alunos que são desse projeto se espelhem de alguma forma no meu trabalho e no trabalho desses professores, que com certeza eles serão alguém melhor nesse país. A experiência musical que os nossos alunos, os nossos professores tiveram com o regente convidado, o tenente Fabiano, que trouxe uma experiência nova para eles, com um repertório novo, e isso eles vão levar para as escolas, para os nossos alunos dos polos. O resgate do patriotismo. Hoje nós tivemos aqui com um tiro de guerra, cantando o hino nacional, cantando o hino da independência. Foi um momento muito especial. Nossa, é muito importante nos dias de hoje uma cidade como Mogi das Cruzes ainda trazer o civismo para o Brasil. E são poucas as cidades que fazem isso. E trazendo o tiro de guerra, que é parte do nosso exército, para cantar tanto o hino nacional como o hino à independência, foi uma coisa muito vibrante, que foi muito emocionante. Acho que contagiou a todo esse público presente aqui.